E aí, rapaziada, eu sou o Fake e no vídeo de hoje eu vou fazer todos os beacons do Minecraft em 24 horas. E eu não sei nem se isso é possível, eu espero que eu consiga. Isso vai dar bastante trabalho, então já deixa o like, por favor. Mas enfim, bora pro vídeo. E beleza, pra gente fazer todos os beacons, a gente vai ter que minerar pra caramba nesse episódio. Então vamos começar aí fazendo os preparativos primeiro. Tá, a primeira coisa que a gente precisa fazer é mais algumas picaretas. Eu só tenho duas, vou precisar de pelo menos mais umas 5. Sorte que eu tenho um pouquinho de diamante ainda, né? Bom, o próximo passo vai ser a gente encantar essas picaretas, né? Vamos ver se algum encantamento aqui que eles vendem vale a pena, né? Ó, aqui tem durabilidade 3, ótimo. Saque, correnteza, eficiência, boa. Tá, então eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar umas esmeraldas e trocar aqui mesmo. E assim a gente já vai conseguir durabilidade e eficiência em todas as picaretas. Eu só não sei onde é que eu coloquei minhas esmeraldas, mano. Mano, que bagunça, velho. Aqui, boa, 2 packs. Tá, primeiro de tudo, eu preciso de mais esmeraldas. Então, bora usar a nossa tática secreta aqui. Primeiro a gente compra vários blocos de vidro e transforma agora todos em painel. E agora é só vender pro resto dos aldeões aqui. Tá, já consegui 1 pack a mais. Beleza, beleza. Vamos ver se já é o suficiente, mano. Eu preciso de 5 livros de cada. E beleza, sobrou 10 esmeraldas e, mano, eu perdi quase 50 níveis de XP, velho. Ai, meu Deus do céu, que vontade de chorar. Bom, outra coisa que eu quero fazer antes de minerar é fazer uma Ender Chest. Como vocês sabem, aqui nessa série, a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta e eu ainda não consegui chegar no The End. Então, eu não tenho Shulker Box. Então, eu não consigo ficar guardando vários itens e meu espaço no inventário é limitado. Então, basicamente, eu vou fazer uma Ender Chest pra trazer os minérios aqui pra cima. Beleza, 16 obsidianas e a gente vai precisar também do olho do fim, né? Beleza, Ender Chest pronto. E, mano, tô tentando fazer tudo bem rápido porque eu vou ficar muitas horas minerando. Então, eu não quero perder muito tempo aqui, não. Ó, já vou, inclusive, deixar todas essas picaretas aqui. Beleza. E vou levar alguns itens necessários também. Como, por exemplo, madeira, um pouco de tocha e um pouco de comida. E, beleza, tá pronto aqui meu kit de mineração. Depois eu vou colocar só os minérios aqui dentro. E, mano, bora lá, velho. Já tá tudo pronto. Bom, por sorte, aqui embaixo da minha base já tem uma área de mineração. E eu basicamente vou precisar pegar só diamante por enquanto. Porque basicamente no Minecraft só existem 5 tipos de beacon. O de ferro, que a gente já tem farm de ferro. Então eu não vou precisar minerar. Inclusive aqui tem uma pirâmide de ferro. Eu posso pegar ela daqui qualquer coisa. O beacon de ouro, que a gente também tem farm. A nossa farm de XP também é uma farm de ouro. O beacon de esmeralda, que a gente consegue trocando lá com os aldeões. Então é bem tranquilo também. A gente não precisa minerar isso. E o de netherite, que é o que mais dá trabalho, né? Bom, depois a gente vê o de netherita. Por enquanto, vamos focar no diamante. E a gente tem essa sala de mineração maluca aqui, que inclusive tá bem escuro, mano. Meu Deus. E beleza, bem melhor agora. Basicamente, instalei um mod aqui que deixa tudo no brilho mais claro possível. Assim, eu não preciso gastar muita tocha, até porque eu não tenho muitas. E vocês vão conseguir enxergar no vídeo, né? O que é o mais importante. E bom, sem mais enrolação, bora começar a nossa mineração. Eu vou tentar utilizar vários métodos aqui pra minerar, pra ver qual vai ser o melhor, em qual que a gente vai conseguir mais diamantes. E o primeiro método vai ser na picaretinha, né, mano? É o mais fácil, é o mais comum. Eu acho que todo mundo minera desse jeito, né? Você pega sua picareta de diamante e sai cavucando igual um maluco. Beleza, eu minerei por 6 horas, quebrei todas as picaretas e o resultado tá aqui no nosso Ender Chest, mano. Foi isso daqui que eu consegui, 5 packs e meio. Esses diamantes aqui eu já tinha, eu peguei mais 5 minerando, que às vezes eu quebrava sem querer, né? Com a picareta errada. Mas enfim, agora tá na hora da gente espalhar esses diamantes e ver quanto que vai dar, né, mano? Tá, e basicamente são mais de 1.400 diamantes que a gente vai precisar. É muita coisa, eu acho que não vai dar, acho que vou precisar minerar mais. Mas vamos testar, vai. Vou construir aqui uma mega torre toda de diamante. Tá, vou fazer aqui no meio do mapa. E aqui a gente tem mais espaço. E beleza. Meu Deus do céu, mano. Olha isso, cara.
Que doideira. Tá, agora eu vou pegar minha picareta que tem Fortuna 3 e vamos torcer pra gente lotar nosso inventário de diamante. Esse daqui é o último diamante, finalmente. E só dropou um. Cara, eu ainda não abri meu inventário, mas vai ter pelo menos 10 packs de diamante, vai. E... meu Deus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 12 packs e 55, mano. Ótimo. Tá ótimo. Nossa, eu vou ter que minerar muito mais. Eu consigo fazer um pack de bloco de diamante. Mano, eu tô muito rico, moleque. É, eu tô cansado de minerar e eu não quero ficar gastando meus diamantes pra fazer mais picareta. Então eu vou arrumar uma nova tática pra mineração. Bom, e a nova tática que eu arrumei pra minerar foi chamar alguns amigos pra me ajudar nesse trabalhinho difícil. Afinal de contas, amigo é pra isso, né? Trabalhar de graça. E basicamente, cada pessoa vai estar me ajudando aí por mais ou menos uma hora e meia. E a primeira pessoa que eu chamei foi o Spectro Player, um pro player absurdo de Minecraft. E se você quiser ver o canal dele, eu vou estar deixando aí na descrição, beleza? É muito bom, o cara é sinistro no PVP. E enfim, vamos convidar ele aqui pro mapa. Tá, seguinte, acho que a gente precisa fazer uma armadura pra você primeiro, né? É. Pra garantir que nós não vai perder tudo. Nossa, se eu morrer, você perde XP também? Tudo, tudo. Ó, pega aí. Nossa senhora. Ó, se liga, aqui tem uma farmzinha de XP, ó. Só que tá parada essa. É de queima batata. Se tu tirar o item ali de dentro, você pega XP. Quer tentar? Quer tentar? É da onde? É do carrinho? Não, não. Aqui das fornalhas mesmo. Só pega, só sai pegando as batatas aí. Ah, sim, sim, sim. Ah, que da hora, mano. Caramba. Aí, ó, upamos o nível. Aê. Nossa, que da hora, mano. Ô, mano, você é pro player. Você acha que uma armadura de diamante tá bom ou você quer encantar? Ah, tá bom, mano. Pode ser. Ó, vou fazer o seguinte: eu vou te dar de toque suave, que daí depois eu quebro os diamantes que você pegar. Ah, tá bom. Demorou? Vamos direto, né? Vamos direto, partiu. Calma aí. Você pegou a picareta, né? Tá suave. Peguei. Tá, você vai precisar de comida também. Deixa eu te dropar um pouco. Se quiser pôr no Ender Chest, daí você... Ah, beleza. Aqui, ó. Já aviso aqui também. Survival. Acabei de fazer. Sério? Meu Deus. Uhum. Só pular aqui, ó. Você faz assim, né? Tipo, você cava um, aí depois deixa você dois. Pula dois blocos. É, porque sim, daí entendi. Aqui desse lado eu consigo ver essa parede, do outro lado eu consigo ver a outra, tá ligado? Nice. Bom, rapaziada, já estamos aqui na base e esse daqui foi o resultado, mano. 2 packs praticamente de bloco, não deu 2 packs certinho e 8 diamantes sobrando, né? Tá ótimo. Perfeito, tá louco. Passou rapidinho ainda, mano. Passou rapidinho, pior, né, mano? Pô, minerar em dupla é bem melhor. Ficou conversando. Rende demais e é bem melhor. Sim, velho. Você é louco, 6 horas sem nada, tá ligado? Só com música e série aqui foi complicado. Mas valeu, Spectre, é nóis. É nóis. Tamo junto, meu amigo. Ó, se precisar de um Dima... É, mano, já sei. Já onde... sabe onde tem. Uh-huh. Ó, passa lá no canal dele, rapaziada. E é isso. Valeu, agora bora continuar porque ainda temos trabalho pela frente. Irmão, posso saber por que você tá tão perto da minha pessoa? E o próximo convidado que eu chamei é esse cara esquisito aí da tela, que é o Ali Ventura. Ele já apareceu aqui na minha série antes, lá no episódio que eu faço a farm de madeira. Mas antes dele me ajudar a minerar, eu tive que levar ele até o Nether. Isso porque minhas duas picaretas já estavam quebrando, então eu tive que ir lá consertar, né? E eu aproveitei pra levar ele pra mostrar também a nova farm que eu fiz, né? Chablengas. Meu Deus, o Nether tá diferente. Você gostou? Eu minerei o Nether inteiro, só pra você. É esse o episódio de hoje, Ali. Ah, é amor? Não. Ai, o cara quase me matou. Faz isso. Ai. Meu Deus. É melhor você descer, Ali, senão você vai tomar. Olha pra baixo, Ali, olha pra baixo. Eu não vou. Não faz isso. Não faz... Ih, não conseguiu. Sai, seu fake. O cara fez eu gastar um totem. Cara, a gente minerou muita coisa. Eu não vou estar deixando timelapse com música, porque eu acho que vocês já estão cansados. Eu já tô cansado. Mas, mano, a gente chegou até a borda minerando. Até a borda, meus amigos. A borda do mapa. Enfim, depois de muito tempo, eu ainda não tinha diamante suficiente. Eu tive que minerar mais um pouco. E foi assim que ficou a parte de baixo do meu mapa, com vários túneis parecendo caminhos de rato, tá ligado? Mas depois de 11 horas, eu finalmente já tinha o suficiente pra fazer a primeira pirâmide, a pirâmide de diamante. Bom, pra fazer a pirâmide de ferro foi muito fácil também, afinal de contas eu tenho uma farm de ferro e ela é muito, muito boa, então foi bem fácil conseguir todos os blocos de ferro. E pro ouro, a mesma coisa, eu também tenho uma farm gigantesca e muito roubada, então foi bem facinho. Como eu já tava cansado de minerar, eu comecei a farmar as esmeraldas e foi do mesmo jeito que eu mostrei no início do vídeo. Eu basicamente tenho uma sala de trocas infinitas que eu sempre ganho um pack de esmeraldas.
esmeralda. E pronto, já tenho o suficiente pra fazer mais uma pirâmide. Tá, a boa notícia é que eu já tenho material pra fazer 4 das 5 pirâmides. A má notícia é que a última pirâmide é de netherita, mano. Eu acho que não vai dar tempo. E pra minerar a netherita, eu pensei em um novo método de mineração irado. E basicamente eu tive que ir até a fortaleza do Nether pra isso. E eu tive que matar alguns Wither Skeletons. Acho que vocês já entenderam, né? Dropou uma. Ai, que susto. Mais uma, boa. Boa, mais uma. Fechou, 3 cabeças. 1, 2, 3, 4. Acho que vocês já sabem, né? Acho que vocês já entenderam o que vai acontecer aqui. Meu Deus, foi. E a ideia com o Wither é ele vir atrás de mim explodindo tudo pra mostrar pra gente as netheritas que tem por perto. E... meu Deus, explodiu demais. Cadê o Wither? Mentira, você tá brincando que ele subiu. Não, não é possível. Ele tá aqui. Wither. Mano, não tá funcionando como eu queria. Beleza, é isso aqui. Ele tem que ficar me atirando, tá ligado? Meu Deus, ele vai me matar isso sim, mano. Bom, deu tudo errado. Eu não consigo mais nem ver o Wither de tanta lava que tem aqui. Então eu vou passar pro próximo método, que é basicamente dormir no Nether. É, não desse jeito. E bom, pra quem não sabe, eu tenho uma fábrica de madeira que deixa eu ter madeira infinita. E também tenho essa pequena farm de ovelhas, mas ela funciona muito bem. E aí foi só pegar um pouco de cada, encher meu Ender Chest e pronto, eu tinha muita cama pra usar lá no Nether. E depois de mais 7 horas explodindo o Nether atrás de netherite, eu decidi voltar no lugar onde eu tinha spawnado o Wither Boss pra matar ele, porque eu fiquei com medo dele explodir o meu Nether inteiro. E eu aproveitei também pra ir pegar um pouco mais de cabeça de Wither. Afinal de contas, a gente vai precisar disso pra craftar o sinalizador, né? E beleza, agora tá faltando mais ou menos uma hora pra gente completar o nosso desafio. E eu tô aqui na parte de cima do Nether pra matar o resto dos Withers. Eu tenho 9 cabeças aqui, vai dar pra spawnar mais 3 Withers. E eu já matei um agora há pouco. E eu também já tenho um sinalizador. Então, a gente vai completar certinho os 5 que a gente precisa. Tá, eu acho que é isso, mano. Eu nunca fiz isso na vida. Eu não sei se isso daqui vai dar certo. Eu tô com medo, velho. Se der errado, eu tenho 2 totens, tenho 2 maçãs douradas encantadas. A ideia é ele ficar preso aqui no meio das obsidians, mas eu não sei se vai dar certo isso aqui não, velho. É agora, rapaziada. Funcionou? Meu Deus, não funcionou. Não funcionou, mano. Eu não acredito. E eu coloquei a cabeça... Ai, deu ruim. Eu sabia. Nossa, eu fiz errado o bagulho, velho. Eu não acredito. Eu sou um animal. Tá, calma. Eu dou bastante dano nele, pelo menos. Vai ser bem rápido. Calma, Wither. Foi. Será que é mais pra frente que eu tenho que fazer? Eu tenho mais 2 chances de acertar, velho. Vamos lá. Opa, agora foi. Não é possível. Agora ele tá preso, não tá não? Por favor, fica. Fica. Fica preso. Ficou. Agora ele ficou preso. Boa, mano. Olha isso. Ele dá dano nele mesmo. Ele saiu. Que mentira, cara. Meu Deus do céu. Isso não funciona, velho. Eu não acredito. É, funcionou mais ou menos, vai. Olha lá. Ele tá nascendo dentro do bagulho, velho. Por que ele não fica preso? Tá, eu acho que assim ele vai morrer sozinho de qualquer jeito. Eu não preciso nem bater nele. Só que demora, né, velho? Demora muito. Ele saiu. Ele saiu de novo. Mano, eu não acredito, mano. Sério. Isso daqui é a maior mentira que já inventaram. Ele não fica preso. Agora ficou. Ah, não ficou, não. Tá, vai. Deu mais ou menos certo agora. Ele tá preso. E ele não tá conseguindo me dar dano. O que é ótimo. E boa, velho. Finalmente, maluco. Finalmente esse desafio tá acabando. Bom, eu ainda não quero mostrar qual foi o resultado da minha mineração, né? Então vocês estão vendo aí eu colocando todos os meus detritos pra queimar. E cara, enquanto eles vão queimando aí, eu vou construindo o resto das pirâmides. Bom, eu não construí nem pensei num lugar muito bonito pra deixar essas pirâmides. Até porque esses bagulhos são muito grandes, muito feios. Mas pelo menos eu ajeitei aqui uma areazinha perto do meu spawn, onde eu consiga deixar todas as pirâmides à mostra. Pra mostrar que eu sou rico, né? Bom, rapaziada, já tá acabando aí a hora do desafio. Foi um pouco menos de 24 horas, mas a gente conseguiu. E agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Como eu disse, eu não tenho uma área bonita pra colocar os beacons ainda. Depois eu construo uma área melhor. Mas, cara, eu achei que ficou muito irado. Olha isso daqui, rapaziada. Esse daqui é o beacon de esmeralda. O de ouro, que ficou aqui pra esse lado. O beacon de ferro, que ficou aqui pertinho das nossas farms. O de diamante ficou virado aqui pro centro do mapa, praticamente.
gente. E agora tá na hora do de Nederita, mano. Esse daqui foi o que mais deu trabalho e tá na hora, rapaziada. Ele tá aqui no meio. Meus amigos, estamos chegando. Eu não consegui, mano. Eu não consegui. Cara, eu minerei muito. Eu explodi muita cama. Mas não deu, velho. Eu só consegui 6 blocos. Eu não consegui nem fechar a primeira parte, velho. Bom, e pra finalizar as pirâmides, eu coloquei aí os sinalizadores. Eu coloquei cada sinalizador aí da cor da sua pirâmide, só pra ficar um pouquinho menos feio. E foi assim que ficou meu inventário com todos os efeitos ativados. Eu acho que eu vou mudar isso daqui a pouco. É muita coisa, ficou muito feio. Enfim, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. Foi bem da hora fazer esse desafio. Deixa o like aí, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Falou!